Cadê ele, caralho? Alguma coisa? Ele deve estar por aqui. Quando a gente achar ele, por mim, pode dar para os cachorros. Ouviu isso? Vamos vasculhar a área. Tô te olhando aqui. Tá de brincadeira? Não tem como ser esse cara. Pode estar infectado. Vai ver, ele está sozinho. Era só o que me faltava. Apaga ela! Vai, vai, vai! O intruso tá aqui! Socorro! Bora lá! É pra já! Vai, vai! Não deixe ele fugir! Pode empurrar o Aéreo!